Oi pessoal! Nem sempre a gente consegue se alimentar direito com a correria da semana. Por isso hoje vou ensinar uma receitinha para te ajudar com isso. Bora cozinhar? Para fazer a massa, misture um ovo inteiro com 2 colheres de sopa de farelo de aveia, 1 colher de sopa de farinha de coco, 1 colher de sopa de água, 1 pitada de sal e, por último, meia colher de chá de fermento em pó químico. Unte uma frigideira aquecida com manteiga. Gente, uma dica, tem que ser antiaderente. Eu vou usar a frigideira gourmet Stoneflon da MTA, que além de ser antiaderente, vai ao forno, fogão, inclusive no de indução. Agora colocamos nossa massa na frigideira, que está quentinha, e assim que dourar um lado, coloco sementinhas de girassol e de abóbora. Viramos e colocamos o recheio. 1 fatia de queijo e 1 fatia de peito de peru. Só esperar dourar o outro lado, dobrar e tá pronto para comer.